professora, você viu o que ela fez, professora? A professora começou seu plano de vingança contra os alunos e cada um de nós perdeu algo que gostava. Mãe, meu pai nem me deixa dormir até tarde agora. Qual é essa professora aí? Nossa, agora eu tenho que ficar acordando todo dia, 5 horas da manhã. A minha mãe disse que a professora disse que eu preciso emagrecer. Agora ela só deixa eu comer legumes e vegetais, eca! E eu que a minha avó me proibiu de assistir séries, cancelou até minha conta da Filmflix, tomou meu celular! E eu, né, fui obrigada a vir pra escola, né, nem pude mais matar a aula, né? E aí, Bob? Até que fim você apareceu, hein, cara? Mó turista da sala. Não, pois é, filho. Lombrou lá pro meu lado, lá em casa. A professora fofocou lá pro meu pai, lá. Que eu tava faltando aula, tava matando aula, que não sei o quê. Falou, não, agora você vai ser obrigado a ir na aula. Eu tô aqui, né? Eu não faltei antes porque eu tava com medo de ninguém, não. Tá ligado? Tem medo de ninguém, não. Falar nisso, cadê o bingão? Eu tô com medo, não. Só quero saber mesmo. Cadê... E você, Beto? O que a professora pediu pros seus pais tirarem de você, hein? Então já tá decidido. Você vai terminar com a Manu. Ou vai pra Europa com seu pai pra estudar. Então, Manu, eles me mandaram... Aqui, gente, eu tive uma ideia. O que vocês acham da gente fazer um abaixo-assinado pra trocarem de professora e colocarem a Lucy no lugar dessa bruxa da Lourdes? Nossa, que boa ideia! Ainda mais vindo de você, Roberta. Mas eu concordo. E, Roberta, mexeram na sua comida e rapidinho você ficou inteligente, hein? Mas eu concordo com o seu plano, muito bom. É, a ideia até que é boa mesmo. Por mim pode ser. Nossa, o Beto nem se empolgou de ter a Lúcia como professora. E olha que ele tava cheio de coisinha pro lado dela, hein? Acho que depois que ele me viu tomando banho, ficou mais apaixonado por mim. É, cara, tenho que pensar na melhor desculpa pra terminar com a Manu. Então tá combinado. Vamos fazer um abaixo-assinado pra tirar essa professora chata da sala. Vamos! Abaixo-assinado, vamos fazer! Ai, meu Deus! É um complô, um motim. Tenho que avisar a teacher. Escola da Zoeira. Onde pobre tenta estudar. Você viu que surge uma vaga de diretora aqui na escola? Vi sim, menina. E fiquei sabendo que a antiga diretora ficou louca. Foi parar no manicômio. Eu que não quero essa vaga. Ah, mas eu acho que eu vou tentar. É 3 vezes a mais do que o nosso salário? 3? Pensando bem, ficar louca não é nada, não. Acho que eu vou tentar também, né? Hashtag motim! Hashtag motim! Que isso, Fran? Que gritaria é essa? Professora, os alunos estão armando golpe contra você. Vem comigo que eu te explico do caminho. Vem, vem, vem. Vamos, vamos. A gente se vê depois, Luz. Tá. Tchau. Bom. Vai, Beto. Assina logo essa folha. Ah, já acabei. Tá com a caneta aí, Paty. Valeu. Aí, ó, ainda bem que eu vi hoje. Eu só venho nos dias certos mesmo. Vou assinar com prazer pra essa professora chata pra caramba embora daqui, ó. Mas eu também só vim hoje também, que a partir de amanhã eu não venho de novo, não. Eu vou faltar de novo, tô nem aí. Vem, professora, vem aí. É aqui, ó. Aí, ó. Ah, então quer dizer que é verdade? Vocês estão fazendo um abaixo-assinado pra me tirar da sala? Sim, porque você armou contra todos nós. Contra todos, não. Só contra os baderneiros. É mesmo! Pois é, mas todos da sala assinaram, inclusive os que não são baderneiros, né, Manu? É porque ela armou contra o Beto, que é o meu namorado. Apesar de que eu não sei o que, que é, eu vou ficar do lado dele. Poxa, cara, a Manu é tão legal. Eu não queria ter que terminar com ela. Vocês querem saber de uma coisa? Agora quem não quer ser professora de vocês sou eu. E faço questão de que todos assinem um abaixo-assinado pra eu levar na diretoria. Vai lá, Fran, assina um abaixo-assinado. Não, professora, não quero que você deixe de ser nossa professora, não. Vai lá, assina e traz ele pra mim. Não, professora, não é professora, faz uma coisa dessa, não, professora. Eu gosto muito de suas aulas. Vai lá, assina um abaixo-assinado e traz pra mim, por favor, vai. Tá bom. Anda, anda, anda rápido. Hashtag triste. Toma, professora, a lista. Obrigada. E vocês estão todos liberados. Hoje não haverá aula. Eba! Até isso agora, nem vai viu? Vai embora, Fran. Depois de sair da escola, eu estava preparado para terminar com a Manu. Mas na hora que eu ia falar com ela... E aí, casalzinho? Ei, Clara, beleza?
bem demais agora que a gente vai trocar de professora. Nossa, tô feliz. Você já reparou que sempre quando temos que conversar algo importante com alguém, aparece outra pessoa pra atrapalhar? Parece que a Roberta tá ficando espertinha agora que ela tá se alimentando direito, né? Vocês viram? Pois é. Vocês acreditam que ela me chamou pra ir na biblioteca pra pegar um livro? Gente, eu vim na frente, né? Ela tá pensando que eu vou ler um livro? Ela tá louca, tá biruta essa menina. Parece que ela... A Clara nunca foi de conversar com a gente. E agora, de uma hora pra outra, tá cheia de assunto. Mas é isso, gente. Eu espero que depois que a gente trocar de professora, ela volta a comer porcaria e fique burrinha de novo. Ah, tá. Enfim, vou embora. Tchau. Tchau, Clara. Então, Beto, eu acho melhor a gente ir lá pra sua casa pra gente poder conversar. Antes que passe mais alguém aqui e atrapalhe a nossa conversa. Ah, Manu, vai dar pra eu não, que eu vou estar ocupado, sabe? Que ocupado, Beto? Nesse horário você ia estar na aula. Pois é, mas é que eu acabei de lembrar que... Lembrar do quê? Que eu tenho que dar banho no meu javali. Isso, eu tenho que dar banho no meu javali. Javali? Do que você tá falando? Ah, é que meu tio, ele é caçador, aí ele me deu um javali, sabe? Foi isso. Mas que desculpa mais boba, hein, Beto? O que tá acontecendo? Me conta a verdade. Assim que a Manu estiver sozinha, eu vou partir pra cima dela. Ué, Hugo, o que você tá fazendo aí, hein? Fala baixo, Roberto. Você não tá vendo que eu tô escondido aqui, não? Ah, você tá brincando de esconde-esconde? É. Ah, então deixa eu brincar também. Tá, pode, mas sai daqui. Sai daqui por quê? Se eu vou brincar, é melhor começar outra rodada. Não, Roberta, espera acabar essa. Não, vamos começar outra, eu conto, tá? Desse jeito vai contar meu esconderijo. Ué, cadê eles? E aí, gente? O que vocês estão fazendo aí, hein? Ixi, Hugo, te acharam. Agora eu vou contar. Contar? Isso mesmo. Então conta. Tá bom. 1, 2... 3! Que menina estranha. Achei que ela ia contar porque o Hugo tá espionando a gente. Eu também. E eu? Nem tava te vigiando. Oh, já tá meio tarde. Eu tenho que ir pra cá fazendo dever de casa. Tchau. Ô, Manu, eu também vou lá em casa e depois eu termino com você, tá? Oi? Depois a gente termina. Quê? Depois a gente termina esse assunto que a gente começou, desse negócio aí. Pode ser? Ah, tá. Tá bom, beleza. Então tá, tchau. 98, 99 e 100. Lá vou eu, quem não se esconde, não se esconde mais. Eu vou achar vocês, hein? Ah, não, gente, tá muito difícil. Eu não quero brincar mais, não. Pode sair de onde vocês estão, tá? Que eu tô cansada de procurar. No dia seguinte, o Bingão chegou bem cedo antes de todo mundo na sala de aula, achando que a professora gata ia encontrar com ele. Ai, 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 deixa eu ver as horas. O quê? Ela foi mesmo? Opa, então você veio, né, minha tchutchuca? Vai, Bingão, fala logo o que você quer, eu não posso ser vista com você. Ué, mas você prometeu sair comigo se eu te contasse quem colocou o rato na bolsa da professora Lourdes, né? Fala baixo. Eu sei que eu falei isso, mas agora as coisas mudaram. Mas você tá me devendo. Como é que a gente fica agora? Que tal eu te pagar de outro jeito? Pode ser. Quero um beijo, hein? Você ficou doido, Bingão. Eu estava pensando em algo que não envolva contato físico. Ué, sendo assim, eu quero que você dança o funk pra mim ver, ué. O correto é pra eu ver. Você quer ver o quê? Entendi, não. Não, eu tô falando que não se diz pra mim ver. Se diz pra eu ver. Ah, entendi. Mas você vai dançar pra mim ver ou não? Aff, tá bom, pode ser. Solta a batida aí. Eu vou soltar a batida e vou aproveitar pra filmar. Vai lá! Amiga, você notou que o Bingão nem me elogia mais depois que conheceu a professora Lucy? Ai, Roberta, eu não acredito que você tá afim do Bingão. Ai, eu não, credo. Eu só gostava que ele ficava me elogiando, enchendo meu ego e se iludindo, né? Amiga, se você chegou no nível que precisa ser elogiada pelo Bingão pra se sentir bem, a coisa tá feia pro seu lado, viu? Ah,
Verdade, amiga. Mas eu não tô afim dele. A gente não tem nada em comum. Vamos lá. Me fala uma coisa que você gosta. Deixa eu pensar. Animais. Isso você e o Bingão combinam. Ele gosta de animais? Ele gosta de você. Ah, ridícula. Ai, tô zoando, amiga. Eu sei, safumo. Ai, ai, mas falando sério, isso é algo que vocês dois têm em comum. É sério, amiga? Ele gosta de animais mesmo? Sim, gosta tanto que até age como um. Pior que é verdade, amiga. Ô, vocês duas aí, vocês não vão pra aula não? Já tá na hora. Ai, nossa, amiga, é mesmo, vamos? Ai, Roberta, a gente tem que pegar a mochila com as nossas coisas primeiro, né? Ah, é mesmo. Vambora. Vamos lá. Bom dia, gente. Eba! Tiramos a bruxa! Nossa, vocês estão felizes que ela não é mais a professora de vocês mesmo, hein? Fora, bruxa! Fora, bruxa! Fora, bruxa! A Lourdes não vai ser professora de vocês mais. Eba! Só que... Atenção, alunos. Eu sou a nova diretora. E a partir de agora, as coisas vão mudar. A minha gestão nessa escola será diferenciada. Ah, não! A bruxa virou diretora agora. É, gente. Agora a coisa ficou feia, hein? Boa tarde, Lucy. Boa Tudo tarde. Bem? Aqui, quero que você passe esse teste surpresa pra eles hoje. Mas, Lourdes, eu nem ensinei isso pra eles ainda. Por isso que eu disse teste surpresa. Se eles estivessem preparados, eu chamaria só de teste, né? Mas, Lourdes, teste surpresa pra mim é outra coisa. Isso aqui tá mais pra um teste de armadilha. Não, não, jamais eu, a minha pessoa, faria uma coisa dessa. Mas nossa, Lourdes, do jeito que esse teste está, todos da turma vão tirar zero. Nossa, você acha isso mesmo? Acho. Nossa, então tá decidido. Pode aplicar o teste. Nossa, essa mulher é louca. E aí, Beto, já terminou com a Manu? Ah, ainda não tive coragem, viu, mãe? Então lembre-se que se você não fizer isso, vai morar na Europa com seu pai. Não seja covarde não, meu filho. Fale logo com ela. Seu pai tem razão. Você tem que fazer igual com um band-aid e puxar de uma só vez. É melhor você falar logo com ela, meu filho. Porque quanto mais o tempo passa, mais fica difícil pra você falar. E quando você se assustar, você já vai ter casado com ela. Nossa! Você falou isso com tanta propriedade, Ricardo, que parece que você falou de experiência própria, né? Claro que não, querida. É meus amigos que falam isso. Meus amigos, tá? Meus amigos. Aham, tá. Aqui, ó, ó. Oi, gente, bom dia. Ei, Manu, o que você tá fazendo aqui? Ah, eu decidi fazer uma surpresa e passei aqui pra ir junto com o Beto pra escola. Afinal, hoje é um dia especial, né? Nossa, que menino legal! É pena que... Que é uma pena? É uma pena que meu filho não te merece... que meu filho não te merece, né, marido? Que meu filho não te merece, né, Beto? Beto? Ué, onde que esse menino foi? Vamos, Manu, vamos embora pra escola, senão a gente vai atrasar. Que vamos? Papo é esse que você não me merece? Ô, Manu, você sabe que minha mãe é meio doida, ela é meio biruta, sou. É, isso é verdade. Eu não sou doida! Quem vocês estão chamando de doida, hein? Vai, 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 vai. Escola da Zoeira, onde pobre tenta estudar. 4 vezes 4, Fran. Ai, uma pergunta fácil dessa pra mim. A mais inteligente da sala é 16, né? 7 vezes 4, Hugo. 28. 4 vezes 7, Roberta. Ô, Roberta, isso não vai funcionar. Responde logo a pergunta. 4 vezes 7. Ah, 28. O quê? Isso é um milagre. Que foi, gente? Você acertou, Roberta. Como é que pode isso? Uai, eu achei que ela pediu pra eu responder o que o Hugo tinha falado. Não é isso, não? Ah, tá. Ah, tá. Agora tá explicado.
turma. Tá bom, vamos continuar. 8 vezes 6, Beto? 48. Será que o Beto esqueceu que dia é hoje? Até agora ele não falou nada. Manu. Oi. Aqui, depois, mais tarde, tem como você lá em casa? Tem sim. Então tá bom. Ah, entendi. Ele tá fingindo não lembrar pra me fazer uma surpresa, mas eu vou fazer uma surpresa primeiro. Alô, mãe do Beto? Preciso da sua ajuda urgente. Urgente? O que aconteceu, mulher? Qual a cor de batom eu passo para sair para o encontro hoje? Ah, sua toa! É só desculpa pra poder falar que tá com um namoradinho novo, né? Acertou! Que bom que você arrumou um namorado novo, amiga. E eu que não queria mais envolver com ninguém depois do meu último relacionamento, sabe? E eu fiquei até um bom tempo sozinha. É mesmo? E quanto tempo foi? Uma semana, você acredita? Nossa, que tempão, hein? Pois é, né, amiga? Eu desencalhei. Como dizem os jovens, né? A fila anda. Verdade, não é à toa que eu conheci esse novo na fila do supermercado, né? Que bom. Espero que com esse você dure mais tempo do que com o último. Sim, amiga. Espero que com esse eu fique muito tempo, sabe? De 3 a 4 meses. Tá bom, Flávia. Mas e aí? Tá sabendo de alguma fofoca pra me contar? Ah, hoje não, amiga. Oh! Ele chegou, amiga! Tenho que desligar, tá bom? Tá bom, tchau. Ai, ai. Essa Flávia não muda nunca. A independência do Brasil foi um processo histórico de separação entre Brasil e Portugal, que se estendeu de 1821 a 1825. Bom dia, Lucy. Posso dar uma palavrinha aqui com os alunos? Pode ser depois, é que eu estou lendo. Então, turma, bom dia. Bom dia, excelentíssima diretora! Hashtag linda! Ontem eu estava assistindo um documentário de uma escola japonesa e uma coisa me chamou a atenção. Já sei, já sei. Lá é tudo mil vezes melhor se comparado com isso aqui que a gente chama de escola, esse muquifo. Olha, tudo cai nos pedaços. Olha essa cadeira. Olha essa mesa aqui, olha. Tudo rabiscada, arranhada. Nossa. Pensando bem, isso é verdade. Quer dizer, respeita a escola que você estuda, garota. E nem era isso que eu ia falar. Isso mesmo, Clara. Respeita a nossa hashtag linda escola, porque ela é a melhor de toda a cidade. Também não precisa exagerar, né, Fran? É... do bairro? Da rua! Afinal, ela é a única, né? Nem da rua é. Tem uma escolinha de reforço de uma senhora aqui que fica 4 casas acima, que ao contrário da nossa escola, todo mundo fala bem. Todo mundo não. Todo mundo, menos a Clara. Mas essa escolinha já passou até no jornal. Grandes coisas. A nossa também já saiu no jornal. Mas na página policial não conta não, né, Fran? Ah, tá. Então esquece. Ah, tá. Chega com esse assunto. Eu vim falar que nas escolas japonesas, os próprios alunos fazem a limpeza da escola. E a partir de agora, nós iremos adotar esse costume. Ah, não! Amém! O que tá acontecendo, gente? Agora que tinha acabado de fazer as minhas unhas. Ah, não, gente. Hashtag não sou escrava, viu? Ah, não, nada. Vocês só serão liberados hoje, depois que limparem as salas, o pátio, a cantina e os banheiros. Mas aqui, só faltam 10 minutos pra terminar a aula. Desse jeito, todos vão ficar depois do horário. Eu sei. Por que você acha que eu vim agora? Tchauzinho. Que raiva dessa bruxa, dessa diretora, fazendo limpar a sala toda. Nossa, que bruxa. Dá vontade de chegar na cara dela e falar, eu... sua bruxa. Credo, nossa, calma. Desculpa, Manu, não era com você que eu tava falando, não. Ah, tá bom. Aqui, deixa eu te falar, você disse que queria ser meu amigo, não é? É, claro, ué. Aqui, mais tarde tem como você fazer um favorzinho pra mim? Claro, ué. O que que é? É o seguinte. Quem será agora? Olha quem é! Alô?
E aí, Beto? Beleza, mano? É o Hugo. Eu sei, eu tenho seu número salvo. Então, cara, será que a gente pode conversar? Claro, cara. Eu não tô com raiva de você. Você que ficou com raiva de mim, né? É sobre isso mesmo que eu quero falar, mano. Mas tem que ser pessoalmente. Tem como você vir aqui na rua agora? Beleza, tô indo aí. É, ele disse que já tá vindo, mano. Ai, obrigada, Hugo. Você é um amigão. De nada, amiga. Amigão nada. Na primeira oportunidade eu vou te roubar um beijo. Me solta, Hugo. Meu telefone tá tocando. Ai, amiga, mas eu gosto tanto de abraçar você. Eu preciso atender. Alô? Já chegou aí? O quê? O peido que eu soltei. Everton, é você? Quem? Não, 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 não. Estranho, parecia a voz do Everton. Desligou na minha cara. Ué, desligou na sua cara? Então deve ter sido ele mesmo. Ufa, essa foi por pouco, viu? Atende! Eu preciso contar isso pra alguém logo. Eita. Alô? Mulher de Deus, tem como você vir aqui em casa? Fiquei sabendo de umas fofocas da Flávia que você precisa saber. Ó, só vou contar pra você porque minha boca é um túmulo. Ô, e como é? Mas não vai dar pra eu ir agora não, porque eu vou passar um cafezinho aqui e também eu já tô sabendo do namorado novo da Flávia. É, pelo visto, todo mundo tá sabendo, né? Menos a esposa dele. Esposa? É, o namorado da Flávia é casado e tá enganando ela e a esposa. Nossa! É, e tem muito mais caroço nesse angu, minha filha. Corre aqui em casa que eu te conto o resto. Ah, já tô aqui no portão. Abre pra mim. Mãe do Beto! Mãe do Beto! Mãe do Beto! Mas será que ela saiu? Deixou a porta aberta? Esse caneco no fogo! Já que não tem ninguém em casa, vou colocar em prática a minha surpresa. Enquanto o Beto não chega, vou experimentar meu pijaminha novo. Ué, Manu? Ai, Beto, tava te esperando. O que pretende deitado na minha cama desse jeito, Manu? É que eu cheguei, não tinha ninguém em casa, eu fui experimentar meu pijaminha, acabei cochilando. Ah, entendi. Mas que bom que você veio. Eu tenho que te falar uma coisa. Eu também tenho algo pra te falar. Então pode falar você primeiro. Não, fala você primeiro. Não, fala você, porque o que eu tenho pra dizer é muito sério. Ah, tá bom. Feliz um mês de namoro! Que isso, um presente pra mim? Sim, abre. Nossa, Manu. Ah, não acredito que é. Aquele tênis que eu tava querendo muito. Nossa, obrigado. Tava doido com esse tênis mesmo, lindo. Gostei muito. E o que você tinha de tão sério pra me falar, hein? Então, Manu, é que... Eu te amo! O que é que eu fiz? Como é que eu vou terminar com ela agora? E aí, amor? Tá gostando do filme? Tô sim. É, amor. Cara, eu não sei agir sob pressão. Há 2 dias eu tentei terminar com a Manu e só porque ela me deu um tênis, eu acabei falando que a amava. E o que você tinha de tão sério pra me falar, hein? Então, Manu, é que... Eu te amo! O problema é que por algum motivo minha mãe acha que eu terminei com ela. Tá triste, tô fera demais! Tá na cabeça! E aí, Beto? Já terminou com a Manu? É, mãe. Na verdade, eu... Porque seu pai vai voltar pra Europa no final do mês. E se você não terminou ainda, eu já vou comprar a sua passagem. É, eu terminei. Não me julguem. Como eu disse, eu não sei agir sob pressão.
Ué, Beto, o que você escolheu logo esse filme, Namoro Secreto? Pensei que você nem gostasse de romance. Então, mano, é porque às vezes eu gosto de mudar um pouquinho, entendeu? Fala a verdade, Beto. Eu sei o que você tá fazendo, viu? Sabe? Sei sim. Tá querendo me agradar, né? Ô, mano, parte quando o cara sendo costa. Eu só vou parar depois que você quiser. Ah, tá bom, tá bom. Tá bom, eu queria te agradar, agora para. Mas aqui, você gostou do filme? Ah, eu gostei. Mas eu só não gostei da parte que o casal tem que namorar escondido. Ué, mas o filme se resume nisso. Do que você gostou, então? Ah, daquela parte que eles estão correndo numa floresta. Mas, Manu, aquilo lá era o trailer. Ah, sabe o que que é? Eu não acho legal namorar sem a permissão dos pais, não. Eu acho isso muito errado, sabe? Ah, entendi. Então, já que você não tá gostando desse filme, vamos colocar alguma outra série, um outro filme que a gente, os dois, vai gostar. Pode ser? Pode, vamos procurar. Então, beleza. Achei que com esse filme eu poderia convencer a Manu da gente namorar escondido, mas descobri que eu tenho que esconder a verdade dela, viu? Escola da Zoeira, onde pobre tenta estudar. Pois é, minha filha, não posso dizer quem me contou, mas eu te juro, garanto que a fonte é segura. Namorado da Flávia, casado e tem dois filhos. Nossa! Eu tenho é pena das namoradas dele. Namoradas? Sim, minha filha. A Flávia não é a única namorada que ele tem, não, só. Nossa! Mas a Flávia tem dedo podre pra arrumar homem mesmo. Terminou com um que não gostava de trabalhar, agora arrumou um mulherengo. Você tá aí, menina? Xeretando a nossa conversa, né? Não, vó. É que... Se você contar alguma coisa pra Roberta e ela contar pra mãe dela, eu vou sentar essa bengala na sua cabeça, hein? Que isso, Maggie? Você não deve ameaçar ela assim, não. Aponte o dedo na cara dela também. Você me ouviu, garota? Sim, vovó. Eu ouvi. Eu não vou falar nada, não. Só que tem uma coisa. O quê? Isso não é uma bengala, vó. Isso é só um cabo de vassoura velho. Nessa ela pegou a senhora, viu? Não me chame de senhora. Desculpa, velha. Como é que é? Coroa? É melhor eu ir embora, né? Olha aí, olha aí. Nossa, mas é uma coisa de louco mesmo, hein? E eu não sei, meu irmão. Mas não tem como você me enviar esse vídeo, não? Claro que não, né? Só eu tenho esse vídeo e só eu que vou ter. Mas não queria mesmo. Deixa eu ir embora. Ah, rapaz. Mas essa fessura ainda vai ser minha. Ou eu não me chamo Bingo Pedrosa. Oh, olha quem tá ali. É hora de esnobar ele. Ai, ai, ai. Ai, acho que ele não me viu. Vou passar de novo. Ai, não canso de ver esse vídeo, cara. Não canso, não. Olha, esse ridículo tá me esnobando. Quem faz isso sou eu. Já sei. Ei, Bingão. Oi. Tem como tirar uma foto minha e me enviar, por favor? É que a câmera do meu celular estragou. Ah, tá. Eu tô tão bonita hoje, não acha? Pronto, já tirei, já até enviei a foto. Agora vaza. Nossa, seu grosso! Ah, menina, deixa eu ver meu vídeo em paz aqui. Se você não sai, eu saio. Ei, ei, Bingão, espera. Apaga a minha foto do seu celular, né? Você ouviu? Aff... Pra que que eu fui fazer isso? Ai, ele é ótimo. Ele é bom mesmo. Beto, cheguei! Manu, se esconde, mano. Se esconde, minha mãe chegou. Se esconde. Que tem? Ela sabe que nós estamos namorando. Ô, Manu, é que ela não quer que a gente fique sozinhos aqui em casa, entendeu? Por que que você não falou isso antes? Eu nem teria vindo. Eu sei, Manu. Desculpa, mas vai lá, se esconde atrás da cortina. Esconde aí. Quem é que tá aqui com você, hein? Quem é? Como assim, mãe? Eu ouvi você falando com alguém. Ué, mãe,
Será que não foi a TV que você ouviu? TV, né? Uhum. Sei, tô ouvindo a TV. Tô vendo. Eu posso continuar assistindo o filme? Pode, pode. É, pode. Ô, Clara! Ô, Clara! O que foi, Roberta? Aqui, eu preciso dessa ajuda. Sua mãe que precisa de ajuda. Quê? Clara! Nada não, Roberta. Ajuda com o quê? É pra apagar uma foto minha que tá no celular do Bingão. Não, não. Nem quero saber como isso aconteceu. Vamos lá. Anda, Beto, anda! Ô, mano, fala baixo, senão minha mãe vai escutar a gente. Aí, ó, tinha que me ligar logo agora. Alô? Alô, é da casa do Miro? Que Miro? Que Miro na sua bunda e atiro! Chega na bunda e tá, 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 tá! Para de me passar trote, seu idiota! Ai, ai, eu vou ligar de novo. Calma, Beto, não vamos deixar isso estragar nosso momento juntos. É, mano, você tá certo. Aqui, ó, ele tá me ligando de novo. Só que agora ele vai ter uma surpresinha. Aqui, seu idiota, para de ficar passando trote pra mim. Sua mãe deve ter vergonha de você. Você não faz nada melhor da sua vida, né? Ficar enchendo o saco dos outros aí, seu imbecil. Como é que é, meu irmão? Você tá tirando nós, né? Bingão? Que você falou? Tá querendo levar porrada mesmo, né? Nossa, agora ele tá dando só o culpado. Vou ligar depois. E foi isso que aconteceu, entendeu, Bingão? Já é. Mas aí, liguei pra cobrar meu dinheiro, hein? Se você não me pagar até amanhã, eu não vou ser mais seu guarda-costas contra mim mesmo e vou te descer a porrada. Beleza, amanhã eu te pago. Falou. É, agora sim eu vou pegar esse dinheiro e vou comprar um presentão pra professora gata. Ah, professora, eu não canso de ver esse vídeo. E aí, Bingão? Opa, e aí, Clara? Ó, oh, gostei do cabelo, hein? Ah, valeu. Ficou parecendo até gente. Nossa, você elogia ela e eu não? É, você também tá parecendo gente. Ai, obrigada. Que foi? Nada, nada. Então, Bingão, será que tem como você deixar usar seu celular pra eu ligar? Oi, te empresto, mas qual deles que você quer? Escolhe, Roberta, qual que você quer? Esse aqui, ó. Ah, então toma. Tá, eu já volto. Apaga logo, calma, Roberta. Ei, meninas! O que vocês estão fazendo? Ah, menina, não é sua conta, não, ó. Peraí, esse celular é do Bingão? É, Hugo, agora sai. Droga, cadê essa foto? Querem ajuda? Quero, me dá isso aqui. Apaga uma foto minha aí, por favor. É claro que apago, né? Vou aproveitar pra me enviar aquele vídeo da professora dançando funk. Vai, Hugo, anda logo. Pronto, já paguei. Agora só falta uma coisa. Ué, que é isso? Oh, meu Deus. Você tá vendo mesmo que eu, mano? Uhum. Nossa. O que você enviou no grupo da sala, Hugo? Grupo da sala? É. Ué, eu achei que eu tinha enviado pra mim. Nossa, é um vídeo da professora Lucy dançando funk dentro da sala de aula. Nossa, Hugo, o que você fez? O Bingão vai te matar. Ai, meu Deus, o que eu fiz? É, cara, agora o Hugo se meteu em sérios apuros, hein? Ué, que é isso aqui? Nossa, Hugo, o que você fez? O Bingão vai te matar. Ai, meu Deus! O que eu fiz? Ai, tô sentindo até calor agora de nervoso. Vou ter que tirar essa blusa. Nossa, menino, nesse frio, que calor o quê? Ah, eu tô nervoso, né, Clara? Ai, meu Deus. Você tá aí com medo de tomar um couro do Bingão. Ah, que medo que é? Toma aqui. Eu só tô um pouco nervoso. Qual é que é, Clara? Você tá tirando nós, é? Enviou o vídeo que eu fiz da professora dançando funk lá no grupo da sala? Não fui eu não, Bingão. Foi o Hugo. Olha só, o celular tá na mão dele. Como é que é? Nossa, corre, Hugo! Corre! Toma, Clara, toma! Ah, menor! Eu vou te arrebentar!
Nossa, o Hugo com esse físico de grilo gripado não vai suportar um soco do Bingão. O bom é que ele sendo magrelo assim é bem ágil e rápido, né? E o Bingão não vai conseguir nem alcançar ele. Tinha me esquecido que o Hugo sabe uns truques de mágica também. Férias, viu? Ah, seu idiota. Agora tá passando trote até de madrugada, hein? Como assim? Sou eu, Everton. Seu empresário. Ah, Everton, foi mal. É que sua voz parece com a voz de um cara que tem me passado trote. Em que mundo eu, um empresário bem sucedido como eu, que não tem tempo pra nada, ia ficar gastando meu tempo que eu já não tenho pra ficar passando trote? Só nas férias que eu tava sem nada pra fazer mesmo. Ah, Everton, que horas são? Ó, 5:30 da manhã? Cara, você não poderia ter me ligado mais tarde, não, hein? Não, é que agora que eu voltei de férias, eu tô cheio de projeto pra sua banda. Ah, é mesmo? A banda, né? E aí, tem alguma música nova? Ah, cara, não podemos falar disso depois, outra hora, não. Deixa eu dormir um pouquinho primeiro. Alô? Everton? É, desligou. Acho que é a forma dele de falar que sim. E eu dormi nada. Eu vou escrever música que eu não fiz nada esses dias tudo. Ei, Manu! Ei, você tá atrasado, hein, Beto? Nossa, desculpa, que hoje eu tava tão inspirado escrevendo música que eu até perdi a hora. Música nova? Legal! Depois você me mostra. O que você acha de hoje a gente chamar a Tina e ensaiar? Ah, eu acho uma boa ideia, mas agora é melhor a gente correr, senão o portão da escola vai fechar e a gente vai perder a aula. Vamos! Eu só não entendi porque meu celular tava na mão do Hugo. Essa história tá muito mal contada, viu? Ah, é que eu queria apagar minha foto do seu celular, só que a Clara tava enrolando muito. Pronto, falei. Ué, se era isso, bastava você pedir que eu apagava. Nem faço questão de ter foto sua nos meus celulares. Ai, ai, não faz questão. Até uns dias atrás tava se arrastando aos meus pés, tá? Uai, por que você falou celulares e não celular, Bigão? Então, é que todo celular que eu arrumo, eu faço login na mesma conta, aí sincroniza em todos. Toda foto e vídeo que eu tiro, nenhum vai pra todos. Eu não entendi. Ai, é que aquela foto sua tá em todos os meus celulares. Aí depois eu apago e excluo, não esquenta a cabeça não, nossa. Ah! Então quer dizer que aquele celular que o Beto te deu e você devolveu pode ter a foto da Roberta? É mesmo, né? Tinha até esquecido, eu acho que sim. Com certeza. Isso me deu uma ideia. Não fala nada pra ele, não. Já é. Ei, Bingão, por que você foi fazer aquilo vazando meu vídeo dançando funk pra você? Primeiro que nem era pra você ter filmado, né? Calma aí, minha tchutchuca. Deixa eu te dar a ideia o que que pegou. Ideia? Ideia nada. Você tem noção do problema que isso me causou? Pera aí, deixa eu te dar a ideia o que que pegou. O que eu poderia esperar de alguém que colocou o rato dentro da bolsa de uma professora, não é mesmo? O quê? Como é que é? Pois é, ele assumiu pra mim que ele é o culpado, em troca de eu sair com ele. Então quer dizer que sofremos todas aquelas punições por causa dele? Isso não é verdade. É verdade, sim. Ele assumiu, Roberta. Cala a boca. O que esperar de alguém já repetir de série esse tanto de vezes, esse burro aí? Hashtag vacilão. É, eu vou ter que concordar com a Fran, viu? Você só traz problema pra gente? Temos até que limpar a escola agora. Qual é, gente? Eu falei que tinha sido eu porque eu não sou X9. Mas não fui eu, não, ué. Então quem foi? Eu já falei, eu não sou X9. Não vou dedurar quem foi, não, ué. Você não tem nada a dizer sobre isso, não, Clara? Não. Tem certeza? Pensando bem, na verdade eu tenho sim. Sério? Então fala! Fora, Bigão! Fora, Bigão! Fora, Bigão! Fora, Bigão! Fora, Bingão! E aí, professora? Fora, não vai falar nada, não? Vou sim! Fora, Bingão! Fora, Bingão!
Fora Bingão! Ah, vocês querem saber de uma coisa? Eu vou embora mesmo. Que vocês aqui, ó. Tadinho do Bingão. Eu sei que deu dó do Bingão, mas pense pelo lado bom. Assim eu fiquei livre de ser extorquido por ele hoje. Olha, eu acho que é melhor você contar e eu fico só de apoio moral mesmo. Não. Eu já contei sobre ele ser casado. Agora você conta a verdade pra ela. Mas e se ela começar a chorar? O que que eu faço? Eu não sei lidar com isso. É só consolá-la. Foi o que eu disse, eu não sei lidar com isso. A pessoa começa a chorar e eu fico com vontade de rir, sabe? De tanta careta feia que é só... Aí, ela chegou. A hora é agora. Você consegue. Pode entrar, Flávia. Ei, garotas, tudo bem? Tava tudo bem até você fazer o que fez, né, Flávia? O que eu fiz? Chamou essa velha de garota. Como é que é? Não. É só uma piadinha pra descontrair, pra deixar ela mais à vontade, né, Flávia? Entra aí. Entra. Deixa eu sentar aqui que eu tô tão cansada. Só piadinha, amiga. Só piadinha. É, né? Uhum. Mas então, Flávia, te chamamos aqui porque temos uma coisa pra falar com você. Também tenho. Eu tô tão feliz depois que arrumei esse namorado. A vida se tornou tão bela. Então, sobre isso... Eu tava numa bad, sabe? Ainda bem que eu conheci ele. Eu acho que sem ele eu iria até morrer. Morrer? Como assim, mulher? É, mas e aí? O que vocês tinham pra me dizer? Sabe o que que é? A Fatinha vai ter mais um filho. É isso, né? Que isso? Velha do jeito que ela tá? Eu pensei que ela tava na menopausa. Não, menina, ela vai ter mais um filho. Ela já era uma bola, imagina o que, é que vai virar agora. É mesmo? Ei, Bingão, é o Hugo, cara. E aí, menor, eu vou acabar com você quando eu te encontrar, rapá. Ô, Bingão, e se eu te pagar pra você ser o meu guarda-costa contra você mesmo? Igual você fez com o Beto. É R$70, né? Então, rapaz, eu tô com uma promoção agora de R$50 em que você tem direito de... Peraí. Não, rapaz. Nada do que você me der de dinheiro vai pagar pelo que você fez. Eu te pago o dobro. Você não ouviu nada do que eu falei, não, vacilão? Te pago o triplo. Ah, negócio fechado. Beleza, eu vou fazer um servicinho ali e mais tarde eu te pago, tá? Já é. Esse negócio de vida dupla tá difícil, viu? Eu odeio mentir, principalmente para as pessoas que eu amo. Mas ultimamente é tudo que eu tenho feito. Ai, meu Deus! Essa novela Amores e Tacos Apimentada ainda me mata do coração. Ei, mãe, cheguei. E aí, Beto? Como é que foi na escola hoje? Foi tranquilo. Mas aqui, a Manu e a Tina vão vir aqui em casa mais tarde pra gente ensaiar. E eu queria que você não falasse nada sobre meu término com a Manu, porque ela já tá meio abalada com isso e ela vai ficar mais triste ainda. Tadinha, eu entendo. Não vou falar nada, não. Deve estar com o coraçãozinho partido, igual a mulher da novela que eu tô assistindo aqui. Bem que dizem, né, que a vida imita a arte. Ô, Manu, hoje, quando a gente for ensaiar, eu acho melhor a gente ser mais profissional, sabe? Não ficar que nem casalzinho, se abraçando e nada. Por quê? Ué, porque a minha mãe e a Tina vão estar lá e elas vão ver que a gente sabe separar as coisas. Entendi. Ah, pode ser então. E aí, Bingão? Aqui, mano, te trouxe. Oh, perdeu! Perdeu, menor! Perdeu! Calma, mano! Não precisa agir desse jeito, não, cara! Ah, rapaz, foi mais força do hábito. Nossa. Mas aí, menor? Que você fez que você arrumou esse tanto de dinheiro aqui? Há 2 horas você me ligou e não tinha nada na mão? Ah, cara, eu trabalhei muito pra conseguir esse dinheiro, sabe? Trabalho pesado. Ô, senhor, vem uma moedinha aí, ô! 5 centavos? Ó, mão de vaca passou e nem viu. Nossa, viu? Ô, dona, me vê uma moedinha aí! Nossa! R$10? Agora só falta um pouquinho pra mim terminar a dívida com o Bingão. Só R$200. Serviço pesado? Não quero nem saber o que é então. Então tá bom, né? Deixa eu ir ali. Bichinho esquisito, viu, credo? Não vou desistir, quero você pra mim. Nossa história juntos não pode ter um fim. Nem tudo na vida é fácil, mas eu sei, não vou desanimar. Por você vou lutar. Nossa, Beto, que música linda! É mesmo, quem diria? O que você quer dizer com quem diria? Nada não.
Vamos dividir as vozes agora? Peraí. O telefone tá tocando. Alô? Ei, Manu. Sabe, eu e a Roberta brigamos e agora nós não somos mais amigas. E por causa disso eu tô te ligando pra contar pra você que ela e o Beto estão trocando fotos pelo celular pelas suas costas. Obrigada. Beto, me empresta seu celular, por favor. Claro, Manu. Toma. Por que você tem foto da sua ex no seu celular? O quê? Eu não sei como isso foi parar aí, não. Depois de tudo que eu fiz, será que vamos terminar por uma coisa que eu nem sei como aconteceu? Ah, para, né? Já reparou que muitas velhas fofoqueiras costumam ser surdas? Então como elas sabem de tanta fofoca? Aí tá a resposta. Aí claro, o negócio tá ficando da hora, hein? Mas eu acho melhor você deixar baixo e não falar pra ninguém. Pode deixar, Bingão. Eu não vou contar pra ninguém, viu? Depois a gente se fala. Tchau. Falou! Clara, Clara, o que você tá aprontando agora, conversando com esse marginal, hein? Ela já sabia, tinha escutado a conversa, só queria deixar claro que não gostava do Bingão. Ah, vovó, eu não posso falar. Ah, conta, senão eu vou te quebrar essa bengala na sua cabeça. Agora ela só queria se divertir. Primeiro, que eu já te falei 1 milhão de vezes, vó, que isso não é uma bengala, é um cabo de vassoura. E segundo, que se eu te contar, todo mundo vai ficar sabendo. Mas vai lá, pode bater. Menina, menina, você tá achando que eu sou fofoqueira? Não, vó, claro que não. Ah, tá bom. A cidade toda que acha, eu tenho certeza. Você é atrevida. Ai, ai, vó, para. Nossa, Manu, você ainda tá triste por ter terminado com o Beto? Ai, devia dar graças a Deus. Aquele menino é feio demais, não? Na verdade, ai, eu... amiga, ele é feio, mas é corajoso. Corajoso? É, né? Porque ele, com aquela aparência, postar foto no Instagram tem que ser muito corajoso, olha. Ah, Roberta, mas você já foi namorada dele, né? Ai, amiga, é porque eu também sou corajosa, né? Essa foi boa! Escola da Zoeira, onde pobre tenta estudar. É verdade que o Beto vai embora amanhã pra Europa? O quê? Sim, por isso ele não vai na aula hoje. Mas por que isso, Manu? A mãe dele mandou ele terminar comigo por causa daquilo que a professora disse. Aí ele não quis obedecer e vai ter que ir embora. Nossa, ele preferiu ir embora do que terminar com você? Isso que eu chamo de prova de amor. Isso é que eu chamo de ser um babacão. Era só namorar escondido, gente. Mas era esse o plano dele. Foi tão escondido que nem eu sabia. Isso é bem a cara do Beto mesmo. Eu sou obrigada a concordar com a Clara. Mas que babacão, viu? Mas ele ia me pedir pra namorar escondido. Mas antes dele pedir, eu já disse que eu achava isso errado. Aí ele preferiu nem dizer. Nossa, isso parece uma novela mexicana. É mesmo, daquelas bem ruins. Tipo aquela que você assiste, sabe? Amores e tacos apimentados. Ei, turma. A professora Lucy vai atrasar um pouquinho, então se comportem, hein? Fora, bruxa! Que é isso? Bruxa. Me respeitem, que eu sou a diretora. E aí, Beto? Já terminou de fazer sua mala? Não, ainda tô separando minhas coisas aqui, ó. Vê se não esquece de nada. Nossa, e por falar em esquecer, já ia me esquecendo de ligar pro Everton pra falar que não vai dar pra gravar a música. Onde é que eu deixei meu celular, hein? Ah, deve estar no meio das roupas aqui da mala. Ai, ai, comprei um carrão novo, zero bala. E com o novo contrato que eu fechei com a bandinha do Beto, vou pagar ele rapidinho. Olha só, falei nele, olha ele ligando. Fala, Beto, beleza? Ah, cara, as coisas não estão muito legais pra mim não, viu? Pois pra mim tá bom demais, acabei de comprar um carro novo. Ah, que bom que você tá feliz, porque o que eu tenho pra te dizer não é muito bom, não. Ixi, não vai dizer que você tá com diarreia e não vai poder gravar a música hoje. Não, não é isso não.
Ah, menos mal então. Eu não vou gravar porque eu vou me mudar pra Europa. O quê? Everton? Everton? Alô? Ah, desligou na minha cara de novo. Por sua culpa, o Beto vai ser obrigado a ir embora e a Manu tá triste aqui, ó. Minha culpa nada. A culpa é de quem colocou o rato na minha bolsa. Você tá cansada de saber que foi o Bingão? Você acha que eu sou burra, garoto? O Bingão não fez isso, não. Ele só assumiu a culpa pra ganhar créditos com a professora Lucy. O quê? O quê? Eu conheço o Bingão. O negócio dele é ameaçar e bater nos outros pra conseguir dinheiro. Foram 5 anos dando aula pra ele, tudo na mesma série. Às vezes você pode estar enganada. Não estou, porque o dia que colocaram o rato na minha bolsa, o Bingão saiu pro recreio e não voltou, vocês lembram? Bingo! Cadê o Bingo, gente? É mesmo, né? É mesmo, não tem como ser o Bingão, não. Enquanto o culpado não se entregar, todos vocês vão continuar pagando. E se pra isso eu tiver que estragar um namorico de alguém, que assim seja. É, mano, agora que o Beto vai embora, você vai ficar sozinha. Porque agora que eu conheci a Tina, eu não quero mais saber de você. O mundo dá voltas. E quem disse que eu iria querer namorar com você, Hugo? O Beto poderia ficar 5, 10, 20 anos na Europa, que ainda assim eu iria preferir ficar sozinha. Ai, se isso fosse um soco, tinha quebrado esses bracinhos de vareta do Hugo. Né, amiga? Roberta, eu tô falando com você. Ai, oi, amiga. Eu tava aqui pensando. Falei um monte de coisas pro Bingão e mesmo assim ele não voltou pra escola. Acho que ninguém consegue trazer ele pra cá de volta, viu? E aí, gente? Ô, Clara, obrigado aí pelos conselhos, hein? Decidi te ouvir e voltei pra escola hoje. Como é que é? Você ouvindo a Clara? E você dando conselhos? Não, para tudo! É uma pegadinha, não é? Cadê as câmeras? Me fala, cadê as câmeras, hein? Ah, para, Roberta, não exagera, né? E sobre o que falamos ontem, Clara? Dá uma olhadinha nesse aqui, ó, que eu escrevi. Entrega ela pra mim aí, Roberta. Fazendo... movimentos com os braços. Entrega ela aí. Fazendo favor, seu sem educação. Me dá isso aqui. Eu, hein? Chamando o Bingão de sem educação e abrindo o que não é seu, hein? E desde quando escondemos segredos uma da outra, hein? Eu não tô escondendo nada de você, Roberta, mas é que o segredo é meu e do Bingão. Eu não posso contar, né? É, não pode, né? Ei, gente, desculpa pelo atraso. Ah, não, esse cara voltou. Pois é, não foi ele que colocou o rato na bolsa da professora. Mas isso não muda o fato dele ter vazado meu vídeo dançando. Quem compartilhou o vídeo foi o Hugo. O Bingão guardou só pra ele. E só você ainda não percebeu que ele tá apaixonado por você. Como é que é? Ele tá apaixonado por você. Não, não isso. Foi o Hugo que compartilhou? Oi, gente, não vamos falar disso agora não, né? Vamos descobrir quem colocou o rato dentro da bolsa da professora. Não adianta tentar mudar de assunto, Hugo. Isso não vai funcionar. Se a gente não descobrir logo e o Beto for embora, vai ser o fim da história de amor entre ele e a Manu. Nossa, que história é essa? O que eu posso fazer pra ajudar? Posso fazer alguma coisa? Então, é que a diretora Lourdes, ela aprontou com a gente, ela queria se vingar, sabe? Aí, Roberta. Oi. Entrega pra Clara e pra mim também. Ô Clara, tem certeza que não vai me contar o que você e o Bingão estão aprontando? Vai me deixar de fora mesmo? Uhum. Vou sim. Tá bom. Então tá. Eba! Recreio! Hoje é macarrão de salsicha. Adoro salsichas. Amiga, eu não vou poder ficar com você na hora do recreio, que eu tenho que resolver umas coisas, tá bom? Tá bom, vai lá. Vamos, Bingão. Demorou, vamos lá. Você vai vir comigo, Clara. Você não perde por esperar. Ei, mãe do Beto. Fiquei sabendo que seu filho vai embora pra Europa? Sim, ele já fez até as malas e amanhã vai buscar a transferência dele. Então, enquanto a isso, tem como ele vir aqui hoje antes do final da aula? Tem sim.
Vou mandar ele ir aí agora. Então tá bom, obrigada, beijos. Que beijo, mulher? Sai fora! Quer dizer, tchau. E aí? Eu espero que você esteja certa disso que você me falou, hein? Sim, estou certa, você verá. Um mais um é igual a três. Desengonçado. Oi, turma, olha quem eu trouxe. Beto, o que você tá fazendo aqui? Calma, calma que logo vocês irão entender. Vai sentar, Beto. Anda logo. Vem, Beto. Pode sentar aqui no seu lugar, mano. E aí? Levante-se, Lúcia. Vamos passar o comunicado juntas. É o seguinte, alunos. Nós não achamos justo o Beto ir embora e pagar por um crime que ele não cometeu. Ih, já tô falando negócio de crime de novo. Eu já paguei por isso. Agora toda vez que fica falando disso da minha calma, vida... Bingão. A vida a gente calma. Nunca mais. A gente quer mudar, calma, mas as pessoas... Calma, Bingão. Não é de você que ela tá falando. Então tá. Olha, Beto, você não vai mais embora pra Europa, viu? Já conversamos com a sua mãe e você não viajará mais. Ei, que legal, hein, Beto? Bom pra você mesmo, hein, cara? Não, felicidade, professora! Que isso, Bingão? Ah, não sei pra que tanta comemoração. Pois é, pra comemorar sim, mocinha. Porque ele não ir embora significa que ninguém mais será castigado pelo crime do rato, né? Aí sim! Por que você está comemorando, Clara? Se foi você que fez isso? O quê? Como assim? Não foi eu, não. Ah, foi você sim. Eu contei tudo, tá? Ah, Roberta, eu vou acabar com você! Não se atreva a tocar nela, Clara. Ou além da suspensão que você irá tomar, você também irá parar na delegacia. Quer que eu chame a polícia pra você? Isso aí, né, pessoal? Vocês exageraram? O quê? Suspensão? Sim, agora venha comigo. Então agora nós vamos poder namorar, Beto? Sim, mano. Vamos poder namorar agora. Parece que no fim tudo deu certo. Alô? Beto, é o seguinte, você quebrou o contrato que eu consegui com a produtora grande. Agora você e sua bandinha vai ter que me pagar 100 mil reais de multa. O quê? Eu não tenho esse dinheiro todo. Se vira, logo o processo tá chegando em sua casa. Cara, será que a gente nunca vai ter sossego? Sempre vai ter que acontecer algo ruim com a gente? Continua no próximo episódio da Escola da Zoeira. Não esqueça de deixar o seu like e se inscreva no canal. Ative o sininho para não perder os próximos vídeos. Falou! Thank you.